Mesmo antes do lançamento, a MoveCoin já é um sucesso. No seu torneio alcançou mais de 4 mil participantes e hoje eu trago notícias e atualizações bombásticas sobre o projeto em primeira mão aqui no canal do Gaúcho. <music> Fala Gaúchada, para e Bagual, para lá de Especial. Gaúcho está aqui novamente, domingão, e a gente trazendo notícias aí bombásticas sobre o projeto Move. Para quem não sabe, aí teve recentemente o torneio Champions Move e fez o maior sucesso. Mas antes de a gente falar um pouquinho aqui mais sobre este grande projeto, que a gente sempre traz atualizações aqui no canal, eu peço que você se inscreva no canal, prende o dedo no like, dê aquela ajuda aí para o canal estar crescendo cada dia mais e a gente estar trazendo bons conteúdos aqui, assim como a Movie COIN vocês sabem né que o projeto está se preparando para o lançamento e já começou a promover campeonatos começando aí com a movie champions que já mostrou grande sucesso ao atrair mais de 4 mil participantes isso mesmo esse torneio está sendo uma explosão juntando em mais de 4 mil participantes não é para qualquer um e a comunidade está mais ativa do que nunca Após o seu lançamento, o valor da move App aumentou em até 2 mil por cento. Você pode estar olhando o gráfico aqui que ele está reagindo Pesado aí e dependendo, logicamente, do ponto de entrada de cada um. A gente aí que entrou no começo, teve aí até 2 mil por cento de valorização durante aí a sua pré-venda. E ela foi listada em uma aí das 20 melhores corretoras. E a MUVI ainda está planejando ser listada aí em uma das corretoras top 10 ainda em 2023. Qual será essa corretora? você já sabe A gente está aguardando e, consequentemente, a gente vai estar trazendo aqui para vocês em primeiríssima mão. Essas notícias o Gauss está trazendo aqui. É quentinha, é em primeira mão no canal do Gaúcho somente aqui vocês vão estar vendo essas notícias então como vocês podem estar vendo o gráfico aqui né tá bem bonito com 110 mil aqui né de pool de liquidez vamos ter muitas premiações aí né pode aguardar esse projeto que não é um projeto pequeno é normal que ele tenha essas correções mas como vocês podem estar vendo assim que tem uma correção ele já sobe muito rápido ou seja o gráfico, tá bem legal aí para quem entrou lá no começo, na pré-venda, ele teve uma valorização, sim, de mais de 2 mil por cento, eu sou a prova viva disso aqui a gente entrou lá no começo, a gente conseguiu pegar toda essa valorização logicamente que aqui a gente tem no Twitter deles, né, fala um pouco mais sobre o torneio Champions aí, que veio por aí, que foi um sucesso juntamente aí, né, com o grande Astro aí, e que representa aí a Move no mercado, que é o grande André Abutre isso aí é uma grande conquista para o projeto da Move, já que o André é uma Pessoa aí, é uma das pessoas mais influentes do Brasil aí e já fez trabalhos com celebridades aí como Neymar, Anitta, entre diversos outros artistas aí. Para quem não conhece aqui um pouco mais sobre o Will Bloom, o Will Bloom aqui ele representa também a Movie, ele é um grande atleta aí, é um atleta aí fora do Brasil que representa a Movie, ou seja, a gente tá aqui no Brasil e também tá. No mundo todo, a gente tem aqui né, que eu tá falando um pouco mais sobre o grande André Abutre. Recentemente realizou aí, uma turnê, né, de mais de duas semanas em São Paulo, onde visitou aí, grandes artistas, atletas e até programa de televisão. Em breve teremos aí muitas novidades vindo por aí. O que será que o grande André Abutre está aprontando aí no projeto da MUV? Pode esperar notícia boa aí quando o André está fazendo essa turnê, aí, pode sim estar trazendo boas notícias aí, sobre a MUV. Então vamos aguardar aí que vai vir notícias muito interessante aí sobre o projeto. E falando um pouco mais sobre o aplicativo aqui, né, no YouTube deles pode estar olhando aqui. No canal do YouTube deles, vocês podem estar vendo que tem diversos vídeos aqui falando um pouco mais sobre o aplicativo e sobre o projeto em si. Nosso intuito aqui é a gente estar falando um pouco aqui sobre o grande aplicativo que foi lançado e foi um sucesso, já foi testado aqui. E a equipe já revelou alguns detalhes sobre o que podemos estar esperando né, dessa versão 1.0. Além das funções fitness, previamente já anunciadas, eu já trouxe aqui no canal, falando um pouquinho mais para vocês, os usuários encontrarão. Cash Cards dentro do aplicativo que pode variar de 5 dólares a 10 mil dólares em prêmio. São prêmios aí muito raro que vocês podem estar ganhando aí apenas utilizando o aplicativo deles. Então tá totalmente surreal. Imagina vocês estar utilizando o aplicativo aí com um pouco de sorte, estar ganhando premiações de 5 a 10 mil dólares apenas por estar utilizando aí o app. Então, né, além do aplicativo você poder estar ganhando aí, né, essas recompensas interessantes, a gente, como eu falei para vocês, tem o cashback card, que ele é aí com premiações muito interessantes de 5 dólares, 200 dólares até mil dólares. A Move não está de brincadeira, ela vem com muitas novidades. Além disso, a previsão de ganhos, muita gente vai estar perguntando qual é a previsão de ganho que a gente pode ter aí no aplicativo no dia do lançamento. A previsão de ganhos aí do projeto depende da performance aí do usuário, mas ela chega aí aproximadamente aí de 50 dólares por dia. Você pode estar ganhando aí até 50 dólares por dia e isso é incrível, é totalmente surreal. Imagina aí terminar o mês com alguns quilos a menos e vocês ganharem cerca de 1.500 dólares a mais na sua conta. 1.500 dólares, a gente sabe que ultrapassa mais de 5 mil reais em um mês apenas para você estar fazendo exercícios. Para fechar aí o grande torneio deles aí, a muv vem com uma chave de ouro. Nessa próxima quarta-feira aí, no dia 1 do 11, ela vai estar anunciando aí um marketing global, marketing internacional muito pesado. Ou seja gente esse projeto não está para brincadeira eu sempre falo para vocês para vocês ver as notícias aqui em primeira mão já entram aqui na comunidade eles seguem eles aqui na comunidade olhem leiam o site deles aqui para vocês entender um pouquinho mais sobre como anda o projeto a comunidade ele que é bem ganjado, você pode estar vendo o gráfico aqui que tá lindo tá muito bonito com mais de 110 mil dólar em recompensas aí né a pool de liquidez né logicamente e aqui no telegram deles temos muitas notícias também o telegram deles conta com mais de 12 mil membros aí né fiéis pode ver que é super movimentado. Inclusive, aqui né, teve um GIFT, você pode estar olhando um pouco mais sobre o aplicativo. A gente tem aqui vídeo no canal também mostrando, a gente testando o aplicativo. Dá sim super certo, está funcionando corretamente. Mas a gente vai estar aguardando aí o lançamento para ver as novidades que vem por aí. E se vocês quiserem mais notícias, primeira coisa é se inscrever aqui no canal do Gaúcho. Se inscreva no canal do Gaúcho que vocês vão ter notícias em primeiríssima mão sobre esse grande projeto. O que eu queria estar trazendo todas essas novidades para vocês aí, em primeira mão aqui. Era isso aí. Neste domingão espero que vocês tenham gostado. Tenham um ótimo domingo a todos vocês aí. Um forte abraço e até a próxima.